Olá, meus amigos, estamos aqui mais uma vez. Então, sejam todos muito bem-vindos ao The Riders. Hoje nós vamos bater um papo com um clube que eu tenho particularmente um grande carinho e respeito. O clube Old School, fundado aí nos anos 80, né? 1986. Nós vamos bater um papo com o Márcio Clemente, representante do clube, pessoal aqui de Carapicuíba, pessoal do Cobra Motoclube. Irmão, sejam muito bem-vindos ao The Riders. Em primeiro lugar, gostaria de estar agradecendo o canal The Riders, o nosso irmão Ed, por dar essa oportunidade de estar contando um pouco da nossa história do nosso clube e contando um pouco também da minha história, quando deu início do nosso clube. A gente está formado hoje com o nosso clube fechado em São Jorge, em Sena, temos um prospect com a gente acompanhando, que é o Kiva. Bora, brother, pra começar, né, como é que começou a sua relação com as motocicletas, com as duas rodas? A minha caminhada começou no mundo das rodas desde criança, né, a gente se entende que isso é uma maneira bacana de se curtir, né, e como se dizer, bicicleta. Começa com bicicleta, né? Você tem uma bicicleta e você, poxa, eu quero uma bicicleta melhor, mais potente. Aí da bicicleta já vai para a mobilete. Da mobilete você quer pegar uma montinha maior, mais potente, né? E assim você vai. Como qualquer apaixonado por moto, né? Nossa paixão começa ali quando a gente é criança mesmo, né? E a gente já tem aquele sonho de, meu primeiro emprego, vou comprar uma moto, não sei o que lá. E não acredito que a minha história não seja tão diferente como de todos nós que aqui estão, né, presentes e também estão assistindo o programa. Ontem é uma coisa que a gente desperta bem da nossa adolescência mesmo, né? A gente começa com bicicleta, tomando os capotes e assim se vai. E a gente sabe que na frente vai acontecer isso e a gente ganha nossas motos. E foi isso, cara. A gente investiu um pouquinho mais, né? Trabalho, compra uma moto. Foi isso. Como é que você conheceu, né? A gente sabe que você é aqui de São Paulo, né? Como é que você conheceu o Cobra Motoclube? Como é que foi o início? Conheci o Cobra, foi, né? O Cobra Motoclube foi até assim, coisa hilária, diferente, né? Então, foi trabalhar numa empresa que tinha nós recebíamos entrega do Paraná, uma empresa chamada Romagnoli, que era do Paraná, e tinha um rapaz fazendo a entrega. E uma moto custa ao lado, né? Aí ele foi, eu na época eu trabalhava ali no recebimento, ele foi e fez um comentário comigo. Olha, bacana essa moto aí, esse estilo de moto. O pessoal lá do meu estado, lá do Paraná, eles usam, curtem essas motos aí, eles andam lá, é bacana e tal. Eu fui e perguntei. Aí eu falei, mas tem nome esse pessoal, tal, tem curso? Tem sim, acho que é Cobra, Cobra Motoclube. Ah, legal. O Cobra Motoclube é bacana. E aí eu fiquei com isso na cabeça, né? Aí um dia numa rede social, Facebook mesmo, rede social, fazendo umas pesquisas e tal, nada a ver, eu vi uma postagem, né? Aí eu fui e cliquei na postagem, era uma postagem do Cobra, né? O pessoal fazendo um raio e tal. Achei bonito aquele comboio enorme. Aí eu entrei na página e curti e comecei a seguir a página, né? E eu achei bacana, eu achei os passeios deles, as festas, né, mostrando assim, juntando o que eles faziam e tal. E fui me aprofundando, né? Entrei no site e eu gosto, eu curto pra caramba o estilo custom, né? Essa pegada custom, mas na época que eu vi, eu não dava posição de moto, né? Nada contra, mas eu gosto mesmo do estilo custom. E pesquisei, entrei no site, né? Achei bacana, entrei em contato com o site, né, pelo onde fale conosco lá, né, entrei,
coloquei meu nome, telefone, procedimento normal, que até hoje tem essa pegada do nosso site, né? Site oficial, não só no site oficial, como também nas páginas sociais. E com isso, eu gostei e quis o contato, né? E me procuraram, né? Falando que gostaria de conhecer o clube e tal, não sei o quê. E foi entrar em contato comigo na época, né? Pelo WhatsApp. E ali eu comecei uma conversa com, na época, o presidente, né? E esse presidente me direcionou, falando que iria me direcionar para uma pessoa, né? E essa pessoa, até hoje, que na verdade é o meu padrinho, né? Que é o pajé, da sede de Londrina, né? Nós começamos a conversa e tal, né? Eu tinha moto estilo, né? E fomos enrolando. Ele me convidou para que eu fosse até o Paraná, para conhecer o clube, né? Até então, o clube do Paraná, né? Me convidou para conhecer. E eu me programei, nós fomos conversando e fomos enrolar para ver se realmente ele se realmente sentia que era isso que eu pretendia, né? Conhecer o clube, se era apenas um modinha e tal, ali do Facebook e tal. Mas, e foi isso. Primeiro contato dessa forma que eu conheci o clube. No período, na época, na verdade, ia ter a convenção do clube. E foi a oportunidade que até então meu padrinho até hoje, meu pajé, falou, ó, vem aqui conhecer a gente, venha conhecer o nosso clube, venha conhecer como que nós somos, venha conhecer como que a gente trata as pessoas, se é realmente isso que você quer para a sua vida, né? Porque na verdade cabe isso integrando na sua vida, no clube, né? Se não, não tem como desenrolar. E teve a oportunidade de eu ir, né? Como eu falei, na época eu não tinha moto estilo e também a moto tinha também, não estava muito afim de ir. Eu falei, ah, vou de carro, né? E fui de carro, né? Fui de carro, cheguei na cidade, eu cheguei primeiro na cidade de Pajé, né? Meu padrinho, ele me recebeu ele na chácara dos pais dele, né? Fez o almoço, tudo, né? Eles me receberam, foi muito bacana. Eu já percebi ali uma pegada bem família mesmo, sabe? Ele preparou o almoço, bacana, assim, mas já estava vendo ali que era uma coisa diferenciada, né? E daí, ele foi buscar a esposa dele, eu fiquei conversando com a mãe dele, poxa, nunca tinha visto, o cara confiou, né, a mãe, tal, não sei o que, mas tá vendo como que as coisas são. Foi buscar a esposa dele, de filha, e depois juntamos ao restante do pessoal, estávamos aguardando no posto, né, que era o pessoal da sede de Londrina, e cheguei lá, diferentão, né, sem nada, tal, barba feita, cabelo cortado, tal. O pessoal falou, mas esse cara aqui lá de São Paulo, vem aqui do Paraná, esse cara é policial, alguma coisa. Um amigo nosso que eu vejo trabalho no clube, mas faço questão de falar, foi lesado, né? O cara é muito bacana, com respeito por ele. Mas coisa que serve, né? Vai continuar. E chegando lá no evento, o pessoal tudo de moto e tal, eu com o carro atrás, né? Seguindo o comboio, beleza. Chegamos lá, foi super bem recebido. Sabe, eu olhava assim no colégio pessoal, não via a mão do diretor, não via nada. E dali era uma prova para, tipo assim, ninguém se sentir maior do que o outro. Porque hoje tem muito isso, né? O cara tem um colégio lá escrito diretor, secretário, sei lá, presidente. E até então, nesse momento, nós não tínhamos, nós não, né? Como falo nós, não era. Não tinha essas divisórias, né? Não tinha. Isso eu achei muito bacana. Isso já foi uma coisa que já encheu meus olhos, que eu admirei muito nessa parte. Já gostei muito, foi super bacana. E depois, né, tivemos um jantar, né, lá tinha um jantar e tal. Tá, e essa convenção é só para os membros. Só para os membros e pessoas que estão conhecendo, que são futuros próximos, né, segundo os prospectos. Então, é o que eu sempre falo, a importância de antes você entrar em qualquer outro clube, qual clube que seja, sei lá, acompanhar a história, ver a história, ver como são os seus integrantes, ver se você, né, tem afinidade com os outros membros, porque tem que ter afinidade, não adianta você só colocar o colete, uma reunião e tal, não tem. Você
tem que estar sempre junto, às vezes tem que estar junto, e isso faz parte do nosso mundo. E isso me encantou, eu achei bacana. Fechamos lá, fechamos assim na questão de, da minha parte, né? De eu estar satisfeito, muito satisfeito com o que estava vendo. E foi isso. Ah, o ano de fundação foi em 86, é isso mesmo? Ah, e quem fundou o Cobra? Foi um fundador só? Foram vários? Como é que foi? O Cobra, o motoclube foi fundado em Mandaguari, Paraná, no ano de 1986. O nosso fundador foi o Marcos Fusco, né? Na cidade de Mandaguari, no início, eles faziam gincanas, né, brincadeiras de arrancadas pela Federação de Automobilismo, acompanhava, né, essas coisas que antes era liberado, né, mas junto com a federação. E isso foi tomando uma tamanha proporção, porque muitas pessoas aqui foram gostando daquilo e vinham fazer parte. E faziam gincanas, diversos gincanas, brincadeiras, e foram se organizando, né, começaram a colocar camisetas, né, usaram o nome Cobra, as camisas com todos os nomes, né. Qual foi a caminhada, o procedimento para você trazer o clube aqui para São Paulo, para Carapicuíba? Quando nós chegarmos à CCED de São Paulo, Carapicuíba, temos que atender alguns requisitos do nosso estatuto. Uma quantidade mínima de integrantes no estado e com integrantes também colete fechado, né, para poder ser um CED. Então, até então, nós já estávamos tínhamos já 5 integrantes em São Paulo, porém fazendo parte da sede de Londrina. Né? Eu fui primeiro integrante de São Paulo, né, e continuei respondendo com a sede de Londrina. E nós tivemos mais 4 integrantes daqui de São Paulo e continuando sendo da sede de Londrina. Depois que primeiro fechou o colete, que no momento foi eu que fechou o colete, aí sim os diretores, presidentes, vice-presidentes, no ano 2018, me entregaram colete escudo fechado no estado de Santa Catarina, no município de São Chico, litoral, foi super bacana. E nesse momento era uma surpresa, né, então, para nós de São Paulo e muito mais para mim, né? Porque além de eu estar recebendo meu colete fechado, estava já ali por declarado que eu seria o diretor da sede de São Paulo, Carapicuíba. Então foi muito bacana, está sendo uma grande honra, né, ser diretor aqui. E assim, eu pretendo ser diretor, sempre pretendo. Isso ser passado para as próximas pessoas, próximos membros, né, que assim se enquadrarem e carregarem uma visão do clube, uma visão muito ampla, né, e isso será passado para frente. Isso vai ser muito gratificante para mim, passar uma diretoria para um outro membro daqui de São Paulo. E assim será. Ora, brother, como é para você ser um Cobra? Ser Cobra é sinônimo de amizade, de respeito, né, e estrada, porque isso é que nos move, né, nossa família cresce, crescendo de uma maneira muito bacana, né, muita qualidade, mas nessa pegada. Né. Então, quando o pessoal fala Cobra, a gente é da estrada, a gente gosta de rodar, a gente curte muito fazer viagens, sabe? Isso pra gente muito importante, é muito bacana. Verdade, sim. Opa, com certeza, Luiz. Ser Cobra é tudo isso que o Marcelo acabou de falar. Nós estamos nessa luta, né, que é muito maravilhoso, mas muito mesmo. Respeitar essa bandeira. Então, Zé, vou passar para o meu amigo Jorge. Entendeu? Assim, eu gostava muito a partir do momento que eu fui ver a comentagem do Cera e do Mal. É um outro filme. Foi ver, né? Você foi ver, né? É, eu
Quantos quilômetros você correu? Deu quanto? 700 quilômetros? 700 quilômetros. Levou mais umas 12 horas, pegando uma chuva daquela. Mas foi muito gratificante. 12 horas. São pessoas maravilhosas, todos desse motoclube. E eu tenho o prazer enorme de fazer parte dele. Estou muito satisfeito. E a gente tem nossa imagem aqui. Nós estamos também com o nosso prospecto, né? Que ele está caminhando, né? Mas ele pode ter uma palavra, né? Acho que ele tem que ter uma coisa. Sim, é verdade. E o que me motivou a procurar o grupo e até pedir para fazer parte desse grupo foi essa união, esse sentimento de você estar com pessoas bacanas, pessoas de caráter, pessoas responsáveis, que se preocupam com o outro, né? Que estende a mão para um ou outro aqui, então a gente está sempre unido, sempre querendo voltar. E é isso, acho que tem que saber onde você está entrando, e o Cobra realmente é um clube maravilhoso, um clube de uma irmandade, de um respeito que a gente tem orgulho de carregar esse colete, essa bandeira, onde que a gente vai. Então, eu estou muito feliz de estar fazendo parte de tudo isso aqui. É, ele tem um período, foi um período ainda, né? Está com um prospecto, né? É, essa visão que ele tem, essa visão é que todos no início têm, né? Essa visão é tal, mas a gente sabe que ele tem ainda uns pneus aí para queimar aqui na estrada. Aí vamos ver se. Espero que ele tenha continuado com esse sentimento igual nós temos até hoje, né? Particularmente, eu já, se eu não me engano, né? Eu já vi prósperos de vocês por mais de um ano, né, sem fechar o colete. É, existe dentro do clube de vocês tempo mínimo para fechar? Sim, temos prósperos, né, nossos prospects, né, como chamamos, os famosos PTs. Temos também o pessoal de suporte também. Né, esse suporte, ele não tem moto, mas ele presta suporte para a gente. Nas viagens, tá de carro, levando bandeira, e etc, né? Prestando suporte para o comboio. Só que enquanto ele não tem moto, ele continua com suporte. Não fecha colete, não abre colete, tem suporte. Prospect, sim, temos. Tem um período determinado deles, que é segundo esse período. Esse período é muito importante, esse período de prospect, né? Não só de prospect, mas eu falo de prospect. Ele precisa entender que nós temos missão, visão e valores. Assim que essas três alicerces estiver formado com ele vai seguir para a próxima etapa. Enquanto isso, ele vai cumprir todo esse período. Se ele não atingir os objetivos dessas três alicerces que eu acabei de mencionar, vai ficar um pouco, esperando um pouco mais, até a diretoria e os estudos fechados da série entender que ele já está pronto para subir e graduar mais uma etapa dentro do clube. Tá. E vocês aceitam mulher como integrante? Quanto às esposas de vocês, elas usam coletes, são costelas, qual é o procedimento? Como é que é chamado? Sim, o nosso clube aceita mulheres. Com a mesma pegada dos homens, não são diferentes, a tratativa é igual, os requisitos dos homens para mulheres são as mesmas coisas, servem para os homens, servem para as mulheres. E assim, a gente tem muito orgulho que elas realmente rodam. Né? Hoje, aqui na Série São Paulo, temos um integrante, né? Já a mulher, ela está ainda como prospecto, mas já está para ser graduada. Não foi ainda porque está dentro dos requisitos, mas a ideia já está sendo graduada. Também esposas, namoradas, noivas, etc., a partir de um determinado período comprovado que ela está com um membro e que esse membro seja uma determinada patente, como nós temos a nossa representante, a Nilson, que é esposa do Jorge, eles também têm um colete deles, né, para identificar com o family group, né, family group para, né, identificar que ela é uma link, né, uma link da família Cobra. Ô irmão, o que você pensa, como é que você vê alguns clubes aí que fazem anúncio
para captar integrantes? Na questão dos clubes fazerem anúncio para captar integrantes, acho que de uma certa forma válido, né? Mas tem também a questão do objetivo, né, dessa captação. Essa captação apenas para quantidade, para você ter um número superior de muitos membros, né? Então, desde o momento que você tem essa captação apenas para ter quantidade, você perde um pouco aí da qualidade, né? Mas eu acho válido. É isso, né? Redes sociais, meios, essas partes sociais mais tem, acho que é uma chamada positiva, certa forma. Irmão, fora de São Paulo, né? A gente saindo aqui de São Paulo, a cena biker, ela é muito forte, né, em outros estados, como no Paraná, né, de onde é originário o Cobra. Ela é muito forte e tradicional, né, pelo menos eu vejo dessa maneira. Como é que você vê isso, cara? Procede essa informação? É isso mesmo? Sim, concordo plenamente que a cena biker fora de São Paulo é muito forte. Nós temos exemplos de irmãos de outros estados, mas eu posso citar João Pessoa. Nós temos sede João Pessoa. O pessoal de lá, meu, roda muito e eu vejo eles publicam, compartilham os rolês deles, os lives deles. Então, não perde da São Paulo. Então, a gente vai estar muito igualado nessa questão aí da cena parte fora do estado. Então, aqui em São Paulo vai se achando que isso é uma região que nós temos pessoas muito boas aí rodando por aí. Irmão, agora, de uns tempos para cá, né, muitos jovens e até senhores, né, eles se inseriram nessa cena, né, nesse cenário biker, após assistir uma ou duas séries que a gente sabe quais são, né? Muitas vezes pensando que as coisas no Brasil são da mesma maneira daquilo que é mostrado nas séries. Como é que você vê isso, cara? Essa questão de filmes, séries, nós sabemos que assim, muitos dos filmes têm cenas de drogas, né? Tráfico de drogas, prostituição, tráfico de armas, briga por territórios, que é o que mais, e acho que acredito que seja o que mais as pessoas se encantam, porque assim, as coisas bacanas que são postas nesses filmes, que também tem coisas bacanas, né? Tem algumas coisas que dá para aproveitar. Mas o pior é que por esses meios serem formadores de opiniões, acaba rotulando, acaba ficando marcado apenas coisas ruins. Né? As coisas bacanas e não se sobressaem sobre as coisas ruins. Isso que é ruim. Né? Então, as pessoas veem o estilo, que o pessoal está lá no vídeo, né? no filme, né? Gosta do estilo, também quero andar no estilo, vou andar no estilo e também vou entrar com tudo e tal. Né? Ou até mesmo, vou montar um colete aí, vou andar e tal. E acaba fazendo isso, sendo influenciado por essas séries, né? De determinadas séries aí, que acho que convém falar mal desse tamanho. Né? E é isso, eu acho que acaba ficando denigre a imagem, né? Aqui nossa, aqui no Brasil e tal, são essas cenas, né? Que às vezes a gente é rotulado. Com certeza nós somos rotulados por isso, né? Os caras aí são, devem estar metidos com o tráfico de arma, tráfico de drogas, sei lá, tal, né? Mas não é isso. Eles também brigam de território e tal. Tem uns que brigam e tal, mas isso não vem ao caso, né? Estou falando como pobre, a gente não tem isso. Né? Porque a gente briga mesmo, né? Briga entre nós, para nós colocarmos os motocas na estrada e voltar. O resto, pra gente não importa. É isso. Olha, brother, como é que você vê o chamado motociclismo social? A gente sabe que é bem forte aqui no Brasil. Agora, seria realmente o espírito fraterno das pessoas ou seria apenas mais uma maneira de angariar novos integrantes, de sensibilizar e angariar novos integrantes? Como é que você vê isso? O espírito fraterno de captação de membros, de fase social, na questão de apenas para captamento, eu acho que de certa forma vale. Por que de certa forma vale? Porque vai estar alguém ali, vai estar se beneficiando desse social. Então, se a pessoa tem de fato o espírito
fraterno, tem ou não, não sei, mas o importante é que, de certa forma, se ele vai captar membro dessa maneira, ele vai estar trazendo pessoas que têm o espírito fraterno, social, de ajudar. Então, na minha concepção, na nossa concepção aqui, essa chamada é válida e é importante, porque lá no final vai ter alguém que está sendo beneficiado, alguém vai se beneficiar, uma família vai se beneficiar, uma pessoa de rua vai se beneficiar, um morador de rua na noite fria, ela vai estar com a sopa lá, né? Uma família carente de uma roupa, na época de frio, vai estar chegando lá uma roupinha para ela colocar, para ela se aquecer. Vai estar chegando a cesta básica para essa pessoa na casa dela, né? Vai estar chegando. Então, se existe, cara, de fato ou não, não importa. O importante é ela não conta. Pessoas estão se beneficiando, show de bola. É isso. Irmão, e como é que você vê? A gente sabe que tem, né? Os motoclubes que distribuem aí coletes fechados, né? Muitas vezes para pessoas que nem moto tem, né? Às vezes apenas para aumentar o número de integrantes. Como é que você vê isso? Essa questão de distribuir coletes, alguns clubes distribuem coletes fechados, até para quem não tem moto, é complicado. Complicado, mas por outro lado, eu tenho certeza, tenho plena convicção, né, de que eu, né, nós estamos no clube certo, porque nós temos uma história, né, e essa questão de colete fechado, o cara quando está com colete fechado, você sabe que ele conhece a história do clube, né, ele tem uma história ali no espírito, ele tem uma história dentro do clube, e assim, sabemos todos nós que a moto faz parte dessa cena. Se não, seria motoclube, seria carro clube, sei lá, outros nem tem, né? Mas motoclube não tem condições, assim como nós. Eu, sinceramente, eu acho isso que denigra até um pouco, mas a gente não se envolve com isso, cada um com seus problemas. Eu, como nós temos uma história para contar no nosso clube, então essa história o cara não vai simplesmente pegar um colete fechado, jamais. Ele vai ter que passar por todas as etapas. Essas etapas é de aprendizagem, é de aprender a história do clube, né? Ele tem que aprender, tem que aprender. Então ele precisa desse período. Então, para mim, infelizmente, suja, mas é a vida que segue. É que nem eu falo, né? Que nem o nosso grupo fala, né? Que nem o cobra fala. Dizem que o cobra tem espírito. E o membro não escolhe o cobra. O cobra é que escolhe o membro. Esse é o recado. Irmão, existe, na sua opinião, a Irmandade Biker? Eu acredito sim na Irmandade Biker, né? Acredito que tem assim, mas como em qualquer lugar, em qualquer clube, lugar, sabemos que temos os praticantes e os não praticantes, né? Então tem gente que realmente pratica, né? Faz que realmente exista a chamada bike, que existe, né? E outros que não, fala que na hora de ser, provar que realmente mostrar se tem o código, se realmente respeita os bikes, é nessa hora que tem, né? Na hora de ajudar uma pessoa, de respeitar, né? Então, respeito, lealdade, honra. Ninguém vai ter isso, no meu modo de ver, se a pessoa não tiver humildade, né? E a chamada bike, antes de tudo, tem que ter a humildade. Se o cara não tiver a humildade, ele vai ser tudo isso daí. Ele consegue, com certeza, exercer essas funções. Mas, como falei e repito, né? Existe e não existe. Existem os praticantes que praticam e os que não praticam, né? Então, brother, pra você, qual é a sensação, né, de pegar a estrada aí, pegar a estrada às vezes por um ou dois dias pra ir no encontro de motociclista ou pra rever os irmãos? Qual é a sensação, cara? Essa é a sensação de pegar a estrada. E são duas particularidades, né? Pegar a estrada, a sensação, nossa, é indescritível, né? Que esse é o ápice
do rolê, né? Pegar a estrada, né? Você tomar aquele vento, poxa, maravilhoso. E até assim, quando a gente está sem rodar, fica meio depressivo, quando a gente vai ver que a gente não está na estrada. Mas é sensacional, é indescritível, descrever isso é até complicado, mas a gente pega aquele, né? Tão bom que é o negócio. E quando a gente pega a estrada, que geralmente nós já performamos muitos eventos fora do estado, que a gente tem que rodar um determinado até 1.000 quilômetros, até mais, não sei se, né? E sabemos que chegar lá na ponta, quando nós chegarmos lá cansados, a gente vai encontrar lá os irmãos com a mesma pegada nossa, para trocar experiência, né? De estrada, contar as nossas vantagens, poxa, não sei o que lá, então é sensacional, é maravilhoso, né? A gente pode ter vontade de só comentar com vocês. Muito maravilhoso. Sem palavras, né? Estrada é tudo para nós, a gente ama isso aí. Por isso que isso é um autoclube sensacional, maravilhoso. Só roda, viaja para tudo quanto é canto. Basta querer. É isso aí, como o pastor acabou de falar, né? Estrada para nós é isso. Pegar uma copa nossa aí, jogar na estrada e vambora. Chegar no evento, muita paz e saúde, né? Isso é importante. Isso aí, vamos aproveitar. Que ele está começando a ver de saúde. Que o nosso prospecto está na nossa caminhada agora, né? Ele está, já está aí. Tá. É verdade. Nossos passeios, nossas convenções, nossas realizações de estrada, é o ponto alto de tudo isso. É o que nos move, né? É o que nos alimenta, né, na verdade. Porque todo mundo para chegar no motoclube começou a andar de moto, simpatizou com moto e procurou um espaço. Então, assim, os eventos é para a gente se encontrar, se unir, se fortalecer, e é maravilhoso, cara. É indescritível, só quem está lá vivendo, está apreciando, que vai entender o que a gente está querendo falar aqui. Beleza, gente, é isso aí. Qual é o maior perrengue, cara, que você já passou na estrada? Qual é o maior aperto, maior perrengue que você já passou? Ah, o maior perrengue na estrada, na verdade, assim, moto minha, graças a Deus, assim, nunca tive, né? Tive assim, pneu furado, tava tranquilo, mas acho que o maior perrengue mesmo foi quando nós programamos uma viagem para Santa Catarina, para a gente fazer a serra do Raço, né? E um irmão nosso, a moto dele deu pau, fundiu o motor. É, o problema mecânico lá e tal, não foi questão de óleo, uma falha aí mecânica, não teve jeito, né? E estávamos ainda nos primeiros 200 quilômetros de São Paulo, né? Saindo aqui de Caracas, então nós estávamos próximos, né? Dos males menores. Mas é muito ruim, porque foi feita uma programação de férias, a gente mais se programando, tiramos férias, né? Ele também não foi diferente, né? Programou férias para fazer essa viagem. E nos primeiros 200 quilômetros, a moto dele deu essa pane aí de canto. E realmente ficou ali para ele, se encerrou ali para ele. E a gente ficamos muito compadecidos, né? Diante aquela tristeza, né? Porque, assim, a gente ficou aquela coisa, aí, vamos seguir, né? Vamos ficar aqui e aí. Ele, com muito bom senso, né, da humildade, isso não é para poucos, isso é para poucos, né? Meu irmão, segue viagem, meu irmão está vindo aqui me socorrer, o irmão dele veio me socorrer, né? Inclusive, ele está aqui, faz parte da nossa diretoria, é o Mauro, está na motinha dele, e não vou seguir. E a gente tiramos lições, né, dados daí, de vários aspectos. Isso é uma perrengue, deixar um irmão, infelizmente, não deixar, né? E seguir viagem, e ele ficou, né? Então, esse foi o nosso maior perrengue. Não só para mim, acredito que para todos que estavam. Você quer acrescentar mais alguma coisa, enfim? O que demais a estrada nos ensinou, fala nos ensina, né? Acima de tudo, é respeitar. Respeitar os limites. Os limites das nossas marcas, os limites de velocidade,
os limites de cada um, e cada um tem, é limitante em determinada situação. Então, é isso que eu tive de ensinamento para mim. É respeitar os limites de cada um e respeitar os limites, todos os limites assim impostos, né? Desde leis, danças, tudo. E aproveitar, né? Aproveitar o que Deus deixou, né? Aproveitar com sabedoria, isso é o que a gente tira de ensinamento. Eu gostaria de acrescentar, mas seria referente assim, as pessoas que têm vontade de dar tudo, que estejam dispostos, quem está disposto a seguir aquilo que tá, é proposto ao clube, a qualquer. E eu sempre falo, não adianta você entrar e querer achar que você é maior ou melhor que o clube. O clube sempre vai estar lá, você vai ser só mais um membro que vai estar ali ajudando ou não fazendo parte daquele clube. Então é isso que eu peço, é isso que eu gostaria de acrescentar aqui. E você aí, que está aí nos vendo, aí nos assistindo, você que acha que tem sua patente, uma patente maior que outra dentro do mesmo clube, você acha que você é melhor do que o outro irmão, está enganado. Então acho que você deveria rodar sozinho, né? Fazer igual alguns quase aí, com um colete, porque no Brasil ninguém vai tomar seu colete, não. Vai ficar de boa e assim, é tranquilo. Eu gostaria então que você deixasse para nós uma última mensagem aí, para quem está nos assistindo. Pessoal, vou deixar aqui a última mensagem para quem está nos assistindo. Motoclube não é modinha, né? Então tenha certeza do que você está querendo, né? E você já faz parte também da Fernanda. Como chegamos ao final da nossa entrevista, né? Deixar apenas uma mensagem aqui, como líder aqui do nosso grupo, eu sempre falo, né? A gente respeitar uns aos outros, né? Respeitar o mesmo que você quer para você, você tem que querer para o seu irmão. Né? Não só falo só apenas do irmão do colégio, falo no contexto geral. Nós saímos entre aspas de uma pandemia, nós ficamos quase mais de 2 anos aí rasurados, algumas pessoas, outras não, né? Perdemos bastante pessoas conhecidas, de família e etc. Então, o que eu peço, o que eu acabo que eu deixo aqui para todos nós é que nós sejamos mais humildes, né? Colocamos em prática aí o código bike, né? Respeito, honra, lealdade e principalmente humilde, ser humilde. Né? E tudo isso acredito, não se acredita, não acredita, Deus deixou para nós, então a gente tem que fazer da maneira correta, respeitando o nosso. Então é isso aí. Todos, vida longa para todos, muita estrada, muito rock and roll, para quem curte uma bebidinha. E com moderação, né? Assim se passa. E show de bola. Fala muito bem. Mas você não colocou, não, velho. Pessoal, então assim se encerramos, né? Agradeço a Nilza, a nossa Leite, né? O grupo, Jorge, Senna, Peter, o futuro aí. Se Deus quiser, em breve, né? A Sandra, minha noiva amada, vem aqui, dá a volta aqui. Ela estava fazendo a filmagem, então qualquer coisa é o erro dela. Valeu, gente. Muito estranho a todos aí. Rock and roll. É isso aí, pessoal. Conversei aí com esses irmãos, como eu já disse no início, tenho o maior carinho, respeito e admiração. Cobra Motoclube. Por hoje é só, espero que vocês tenham gostado aí. Tamo junto, The Riders!